Baby up with a slow motion crew, and we up in our cloudlands when people change, but not us. And we just chillin', kicking it, kissed by the sun. Could be soaked to the skin in the moss soon. I know she got the good vibes when seasons change, but we're the same. Even if I lose to my money, the zero runs deep, honey. And I don't need to speak a single word. Comprei um computador e realizei um sonho que eu tenho há muito tempo. Você pode perceber, já tá montado no naipe. Outra coisa também, ó, teclado e mouse genérico eu tinha aqui em casa, então resolvi não tá gastando dinheiro ainda com teclado e mouse. Outra coisa que falta também, velho, é os fãs, tá ligado? Colocar 3 fãs aqui, ó, mas, fi, esse mês ou mês que vem já vou tá comprando pra tá colocando ali. E é lógico, RGB no naipe, né, mano? Estou muito feliz, tá ligado? Não só pelo computador, mas sim pela conquista, tá ligado? Outra coisa que eu quero mostrar pra vocês rapidão é a placa de vídeo aqui, tá ligado? Não sei se na hora do começo do vídeo apareceu, porque a placa de vídeo eu comprei separada. Então eu tive que montar, e na parte que eu gravei, eu acho que não tava montada ainda, não sei. E mano, lindão, comprei um gabinete branco da Redragon. Só falta o fã, velho. Fã aqui, RGB vai ficar máquina. Comprei ele na Terabyte, demorou até, parece que eu tô fazendo propaganda ou algo do tipo, porque eu esqueci, ele tava aparecendo a imagem, o logotipo deles, porque quando você compra, eles colocam ali a imagenzinha na área de trabalho. Demorou aí, velho. A única coisa que eu não comprei lá foi a placa de vídeo, como eu disse pra vocês. Tô muito feliz, não tô ligado. Eu não tô feliz só pelo computador, como eu disse, sim pela conquista, tá ligado? Porque eu comprei esse computador, eu consegui comprar tudo esse computador aqui, ó, peça por peça, com apenas um celular. Demorou, sim. Esse celular que eu tô gravando aqui foi o que eu consegui trabalhar e tá conseguindo comprar esse computador aqui brabo. Esse monitor também, ó, 75 Hz, muito show, cara, muito show. Tô muito feliz aí. E eu tô falando isso pra vocês pra mostrar, cara, que dá, que você consegue qualquer coisa que você quiser. Você consegue tá comprando, só, mano, ter força de vontade e correr atrás, velho. Outra coisa da hora também é que esse celular que eu tô gravando, eu consegui comprar com o celular. Foi meu primeiro celular que eu pude falar que é meu mesmo, tá ligado? Que eu abri na caixinha e falei que era meu. Eu consegui comprar ele com outro celular, um Grand Prime da minha irmã, tá ligado? Com aquele celular eu consegui o dinheiro pra tá comprando esse celular aqui. Velho, eu tô falando isso pra vocês pra mostrar que dá, mano. Corre atrás que você consegue comprar qualquer coisa que você quiser, consegue realizar qualquer sonho. E hoje eu tô realizando o sonho aqui de ter um PC brabo. Apareceu pra vocês as peças, 16 GB de RAM aí. Eu acho que isso não mostrou pra vocês. Placa de vídeo GTX 1650, beleza? Foi a única peça que, entre aspas, eu não queria, tá ligado? Eu tava pra comprar uma GTX 1660 Super, só que isso há um mês atrás, tá ligado? Aí eu resolvi, eu vou estar esperando um pouquinho pra comprar um PC do outro mês. Fih, esse um mês que eu passei, mano, a placa de vídeo dobrou o preço, mano. Tipo, de 1.500 foi pra 3.000. Daí eu falei, cara, não dá. Vou ter que comprar uma placa, vou ter que pegar uma placa mais fraca, que já dá pra me fazer live, dá pra me jogar qualquer coisa. Depois, mais pra frente, faço um upgrade. E é isso que eu fiz. Peguei uma mais fraca, que dá pra me rodar qualquer coisa, fazer live de boa. Daí, mais pra frente, eu pego, faço um upgrade até melhor que a 1660 Super, tá ligado? Eu pego logo uma RTX aí. Mano, é isso, velho. Tô muito feliz. Mais um sonho é realizado. Aos poucos a gente vai realizando todos os nossos sonhos aí. Espero que você consiga realizar seus sonhos aí. Qualquer sonho, né, mano? Corre atrás, persistência. E é isso. Essas são as duas palavras. Correr atrás e persistência. E, galera, é isso, mano. O vídeo vai ficando por aqui. Foi um vídeo mais pra mostrar pra vocês que agora eu comprei o computador. Eu acho que desde o ano passado eu falar pra vocês que eu ia comprar. Se Deus quiser, hoje chegou. E hoje, entre aspas, consegui estar comprando. E agora sim, velho, já adianto pra vocês, o canal vai mudar totalmente, qualidade, edição, live vai ter agora todo dia, só tô arrumando, beleza? Não sei quando vai começar ainda, porque falta arrumar transmissão, qualidade, áudio, tem que dar tudo certo pra gente tá começando aí a fazer live novamente, demorou, mas quando começar, filho, todo dia vai ter live aqui no canal.
edição também, eu quero focar muito em edição. Acho que vai ser uma das mudanças mais, entre aspas, graves aqui no canal, porque realmente vai ficar insano, cara. Webcam também tem que comprar, mas isso tudo tem seu tempo. E é isso, velho. O vídeo vai ficando por aqui, espero que você tenha gostado. Fique esperto no canal, beleza? Cara, como eu disse, tem um sonho, quer comprar alguma coisa? Corre atrás, persistência, usa o que você tem, tá ligado? Mas eu consegui comprar esse daqui com apenas um celular, tá ligado? E eu tô falando isso pra mostrar pra vocês que dá, mano. Corre atrás que vocês conseguem comprar, realizar qualquer sonho. É isso, mano. O vídeo vai ficando por aqui. Falou, Z. Fui, tamo junto. Porque chegou, molecada. É nóis. Nice.